Hello? Hello? Temos, acho que temos aqui tipo um report do Lumea XL e report da Lisboa Games Week. Got a feeling they're gonna be very different. Well, we're gonna energize. Mas pela desgraça, Lisboa Games Week, podes falar? Desculpa. Sim, que eu ia ser a tua ajudante. Supostamente. E agora? É melhor assim, porque senão estragavas mais o vestido. Também. Pronto. De facto, eu ia ser a ajudante da Lady, mas tive outra alternativa. Estou na equipa dos Grow Up, tinha entrada para os 4 dias. Eu, como eu estava doente, eu não arrisquei ir os 4 dias, por isso eu fui só o fim de semana. Fui sábado e domingo. Sábado fui default. Mas para ver como é que estava o evento. E de facto disseram que durante a semana não houve muita gente, mas na sexta-feira começou a encher mais. Mas lá está, eles tinham dois pavilhões e não foram muitas bancas, por isso havia mais espaço por onde andarem. Pelo menos no sábado estava tudo ok. Relativamente ao concurso, houve 10 minutos de atraso e depois daí é que foi o concurso. Saí de lá era 6, acho eu, porque eu não podia estar tão tarde porque tinha depois coisas pessoais por fazer. Depois domingo veio menos gente, mas mesmo assim pareceu que estava uma boa quantidade de pessoas. Aí já fui de baioneta. Conheci, foi assim que eu te conheci, foi do Aneta. Pois foi. E eu como mulher do Porto, eu estava de Viper e estava de Baioneta. Ah, eras tu a Viper! Ah, já me lembro! Não, mas o meu primeiro dia de. A primeira vez que eu fui de baioneta foi no Anisama, de facto, e foi para o desfile. E eu fiquei tipo: primeira vez que eu estou a fazer isto, what? Não, mas fui baioneta, de facto, houve muita gente que reconheceu, que fiquei bastante feliz. E consegui falar com a Sakura e com o Harry, muito fofinhos, a sério, eu adorei falar com os dois. Adotei a Sakura. Hehehehe
Juro-te! O Nuno até ficou tipo, o quê? A sério? E eu, sim! E ela, pá! São mesmo muito fofos. Muito fofos. Esse é que foi o dia da desgraça porque demorou 2 horas para o concurso começar. Exatamente. Por causa de um torneio de FIFA. Algo que não era suposto acontecer. E de facto aconteceu. E quando estavam a fazer o torneio, eu reparei que aquilo estava atrasado. Aquilo. O primeiro jogo era às 2 e o concurso era a que horas? Às 3? Sim, às 3, 3 e meia. E estava tão atrasado os jogos que aquilo demorou 2 horas para começar. Aquilo foi Lisboa Game Week Contest, exato. Foi gente. Provavelmente conhecem a Ana Costa uhum. E muita outra gente. Foi giro. Houve individual e grupos. Individual foi... Ai, porra, como é que se chamava? Eu sei que grupos foi um duo de Friday Night at Freddy's. Agora individual já não me recordo. Mas lá está, o dia da desgraça foi domingo, demorou 2 horas para o concurso começar. Mas este ano, na minha opinião, vá, tenho um ano de cosplay e um ano de eventos. Eu sinto que foi um bocadinho melhor, mas foi mais da parte do espaço. Porque lá está... O ano passado tinha só um pavilhão, este ano tiveram 2. Lá está, não foram muitas bancas e se calhar houve mais espaço. Se calhar foi mesmo por isso. Mas sim, na minha opinião, acho que correu tudo bem. Tirando a parte do concurso ter sido atrasado, mas pronto. Alô, point! Sim. Eu acho que ele consegue ouvir toda a gente menos tu, Maria. Oh, ora, isto é uma vendera. Ou seja, eu estive a fazer linguagem gestual apenas, porque agora só agora com o microfone é que diz: olá, estou aqui. Exatamente, finalmente. Ora, é assim, muito resumidamente, então vamos aqui fazer um rewind, assim, tipo um parágrafo assim. Eu era para ir ao ICL, não fui para o ICL, aquela merda partiu-se, tipo, à última da hora, partiu-se e eu disse: epá, não vou fazer isto porque não compensa, não vale a pena, quero morrer do coração ali no palco e ir com uma coisa arremendada. Por acaso, vou refazer a parte do cinto, porque lá está, a borla é pesada. Yeah. A borla é pesada. E isso foi uma coisa que eu estava. Eu sou estúpida. E eu tinha Eva, tinha tempo para fazer aquelas duas coisas de lado. Que é pesado. E aproveitava também fazia o chest. Olá, aqui. Sora! Sora, estás cá? Estamos a ver isto. Que vergonha vencer esta. Coitado do rapaz! Tadinho. Oh my god! Não, oh, tu também, Sora! Tu também! Vai ficar com isso. Boa sorte para o torneio! Igualmente, exatamente! É que eu estava a dizer. Então, a parte do chess também é.
é do Orblam e epá, assim é pandemia aconteceu, engordou, boobs engordaram e bate aqui, não, mas é verdade, Oi. aqui, aqui dói muito aqui no peito, tive que meter até espuma para não aleijar. Porque eu tinha feito o molde, eu tinha passado, tipo, desenhado o molde na Eva, mas eu olhei e fiquei tipo, isto é o Orbla, vamos aguentar, porque o Orbla é. Eu sou Não. estúpida, portanto. Ai, ai. Sofrimento não é worth it. Agora eu vou ter que. É que a cena é que o Orbla, tu podes, tipo, reaquecer, tirar a merda toda. E depois fazer, portanto, ou seja, não vais desperdiçar aquilo. Mas não. Não. Mas já, então agora eu vou ter que. Aproveito e refaço também o. Pois. Cenas. Yeah, agora sim tens mais tempo para fazer tudo como deve ser. Não. Fui para a Comic Con. A parte do setup, fantástico, portanto. Oh, ótimo. Comic Con. Anda, venha a Comic Con, aqui eu volto. Eu de casa, se eu preciso. Já marquei E férias, já lá. tenho as férias Olha, se me deres marcadas. casa. Por mim. Epá, Ok. convite. Eu dou casa. Posso? Live and E learn. ofereci. Epá, sim, live and learn. Exatamente, exatamente. Sim, E em fica março. aqui, tipo, um bocado, tipo, aqui a lição, por favor, se tiverem os fatos. Se não se sentirem bem com os fatos, não façam. Ou não façam ali, vão para outra altura. O fato está sempre lá. O fato está sempre lá, está sempre guardado. Guardem o melhor possível. Vão para outra altura. Então, Yumi, como é que foi o mel? E o mel? Sou-te muito sincera, isto aqui, o mel superou qualquer e alguma expectativa que eu tivesse do evento. Eu, de Eu facto, ouvi boas coisas, contente. por isso. Esquece, fiquei mesmo muito contente. Opa, primeiro de tudo, eu acho que as pessoas que falaram mal são burras. Porque as pessoas que falaram mal por causa do cosplay. E este Opa, evento não é para cosplay, este evento é de gaming. eu tenho aqui chás, eu tinha que arranjar sozinho. E a cena de ser de gaming é que, obviamente, que eles não vão estar a pensar necessariamente diretamente para os cosplayers. Só o facto de eles darem entrada grátis a cosplay, fantástico. Foi exatamente igual à LGW do ano passado. Foi tipo, mostravas uma picture de referência, deixavam-te entrar. Conheci muito poucos casos que tivessem tido dificuldade a entrar. A sério? Por acaso, por acaso, um dos casos foi memorável. Ele tentou entrar, ele estava de Violence Demon. E Violence Demon, literalmente, é tipo uma suéte com um casaco de fato por cima. Umas calças normais, só que tinha máscara. E ele pôs a máscara e a senhora da entrada ficou: eu não sei que estás vestido normal, só com uma máscara. E ele: pronto, pronto. Mostrou-lhe a foto e a senhora foi literalmente assim: ah, sim, tens razão, desculpa, deixa eu entrar. Foi, tipo, este foi o único caso que eu soube que teve dificuldade a entrar com essas Mas cenas. faz um bocado de sentido. Tipo, os senhores não sabem. Eles olharam para mim e foi tipo: ah, pode entrar. Eu não Ah, mas preciso que mostrar homem. nada, literalmente. Literalmente. Quer dizer, no sábado eu estava de saifa. Tive que mostrar a foto, mas Olha, no domingo não tinha problemas. senhora, é só Ah, para no domingo. dizer, senhora, é só para dizer que eu quero fazer do Alucard, mas é do jogo, portanto, guarda o cosplay, está bem? Eu se calhar faço saifa do jogo também. Por Mas acaso qual gosto do mais do design jogo? da saifa do jogo. Oh, Mais. o de porrada. O de porrada. Oh. É um castanha, Jogo mas. porra. Ela está mais bonita, só que ela não está Sim, assim. ela tá mais bonita, sim. Toma. Mas ela. Queres parar de ser thirsty? Para, vamos parar de dar thirst. Não, mas eu enganei-me. Eu fui sexta e fui sábado. Sexta-feira foi incrível. Então, o evento também tinha dois pavilhões, mas, contrariamente à LGW, os dois pavilhões estavam cheios. Pois. O que para mim foi incrível. Estavam cheios, mas era de coisas para fazer. Literalmente, na sexta-feira, eu acho que tiveste o melhor balanço que eu alguma vez vi entre pessoas a visitar e atividades para fazer. Literalmente, nós na sexta-feira passamos lá o dia todo e nós queríamos ir jogar Spider-Man. Se calhar tínhamos que esperar mais ou menos 5 minutos, conseguimos ir. Queríamos ir jogar a Beat Saber. Esperávamos tipo 3, 4 minutos, foi o que aconteceu comigo, podias ir. Era super fácil de fazeres qualquer atividade que querias. E era, esquece, foi muito, muito bom, na minha opinião. Para gaming, principalmente, eu acho que estava um evento extremamente, tipo, incrível. Não via um evento
que me desse tanta felicidade como gamer, como este evento me deu há muito, muito tempo. Isto fez-me lembrar aqueles IBs antigos que se passavam aqui no Multiuso Segundo Mar, por exemplo, o IBER 2018, acho eu, 2018, sim, que eles tinham aquele pavilhão à parte só com gaming e tu podias tipo, fazer as atividades todas que quisesses, na altura tinhas a PlayStation e assim, fez-me exatamente lembrar isso e foi só, na minha opinião, foi isso, estava só muito incrível. E é que superou qualquer expectativa. O Lisboa Games Week também tinhas lá, tipo, cenas tipo o Beat Saber e o... Eu sei que tinhas uma coisa de daquele de virtual VR. Qualquer coisa VR. Exato, VR. Okay. Tinhas fotos 360, tinhas passatempos do Aquaman e também havia isso no na MFXL e da fábrica de chocolate, do Charlie, a fábrica de chocolate. Mas tinha mais... acho que não houve este ano, foi a Sony lá, mais uma vez. Estou a chorarem por causa da Riot. Por causa da Riot. E eu tipo, temos a Riot, meu, isso lixa a Riot. A Sony não está lá, meu. Bem, há pessoas que, pronto, têm lá os concursos de LOL e não sei. Obviamente, pronto. Mas este pessoalmente... ano não houve concurso de LOL, né? Eu ainda não percebi a cena das batatas, mas pronto, acho que é tipo. Acho que é por causa de um patrocínio. Eu não percebi. Eu nem sequer sabia que pelo os taques que percebi, faziam parte dos Doritos. Eu pensei que fosse. Pelo que eu percebi, exato. Um dos patrocinadores da Riot, que era a Doritos, cortou. Disseram que não iam. E com isso não foi feito o torneio no Lisboa Games Week. Só que depois eles foram ao meu XL. Os Doritos viram o Mel Xizel, exato. Como é que foi? E depois os taquis, pronto, tiveram que se impor, né? Exato. Ok. Eles tiveram a andar taquis? Tiveram a andar taquis, sim. E cá em cima tiveram a andar Doritos. Espera, não. Tiveram a andar Doritos. Eu já não me lembro de trazer tanta coisa de borla, tipo, há muito tempo. Doritos, Monsters, eles tinham um happy hour de Monster, em que tu tinhas, tipo, uma banca da Monster, em que tu podias ir buscar a Monster que tu quisesses, qualquer uma, que há no mercado, de borla. Uau! Duas vezes por dia. Duas? Eu trouxe 10 Monsters para casa. Porquê? Porque depois tinha lá a Vorten Game Ring, que se tu fizesses a cada 10 kills no 10 metros do Valorant, tinhas um monstro de borla. Eu trouxe 3. Nice! Então pronto, foi muito fixe. Desculpem, eu precisava dar flex à monstro, porque é muito bom. Não, faz na boca, eu também gosto muito. A única coisa a única bebida do monstro que eu gosto é a do Halloween, que tem manga e isso tudo. Ai, adoro isso. Epá, eu gosto de Monster, mas eu tenho um problema. Eu já, tipo, a beber o Monster, está para ir metade do Monster, já estou cheia de sono. Cafeína, dá-me sono, onde é? Pois. E eu fico tipo, já estou mocho. Não trouxeste o frigorífico. Não trouxeste o frigorífico. Pois, olha. Eu queria, mas o que é que depois tu não ias vender, tipo, olha, aos estrangeiros, tipo, no outro dia, tipo, ali, ó. Olha. Olha, eu devia ter trazido o frigorífico. Não dava. Enfim. O pessoal faz com as garrafas de água, compra uma data de garrafas de água e vai tipo para a baixa chiada vender garrafinhas de água a estrangeiros. E, tipo por 1 euro e aquilo foi tipo 50 cêntimos, nem. Lá no Lisboa Games Week era o quê? Taqui, chupa-chups e tinha lá um concurso da Coca que. Passaste uma story e tinhas uma refeição de noodles free. Ok. E acho que, do que eu me lembro, acho que era só isso. E depois, estranho que me pareça, aquilo tinha coisas do exército. What? Tinha na meu. Também tinha na meu. Tinhas coisas do morangos com açúcar, portanto. Sim, true. Verdade. Um bocadinho mal. Não, mas por acaso estava-me a esquecer, também tinha noodles no meu XL. Tinha a Maggie lá, mas já que a Maggie era melhor, porque era só segui-los no Instagram, podias rodar uma rodinha
E dependendo do número em calhaço, podia te calhar tipo, para ganhares uma embalagem de noodles ou não. Por causa do tipo de sorte. Mas eles tiveram boa sorte, tenho amigos meus que vieram tipo, para casa com embalagens de noodles. Tu vieste com o Monster! Tu vieste com o Monster! O que é importante aqui é que desviou-se a conversa do evento em si, das atividades, porque free food. Tipo, é que é mais importante. Não, e os concursos? No meu XL não havia um concurso de cosplay, porque mais uma vez não é um evento cosplay. Mas havia imensos concursos a acontecer. Então, tinhas todos os dias, ao fim do dia, tinhas um concurso de Just Dance. Portanto, o próximo dia íamos levar uma... Sim, eu levei uma mochila grande. Não, mas tinhas vários concursos a acontecer ao mesmo tempo, todos os dias, 4 dias. Ao fim do dia tinhas o concurso de Just Dance, o que era mesmo fixe, porque basicamente te usavam-te uma música, tinhas algum tempo para ouvir a música e assim, e depois ias tipo ao palco e tinhas que fazer a melhor pontuação possível que conseguisses nessa música, no Just Dance. O primeiro prémio era um jogo para a PS5 grátis, o que tu quisesses, o jogo que tu quisesses. Já. Yeah. Todos os dias, eles estavam a dar isto todos os dias. Pronto, Lady, próximo ano, Mel XL, ponto final. Claro. Mesmo que eu não tenha a PlayStation 5 na altura, dá para vender na Vinta, pelo amor de Deus. True? Exato. É espírito empreendedorismo. E depois, o segundo prémio era 50€ para gastares à vontade na Aniplay. Yeah. E eu não tenho certeza, eu sei que eles fizeram na sexta e no sábado. Acho que no domingo também iam fazer, não tenho certeza se fizeram na quinta, mas acho que tenho quase certeza que sim. Por isso eu acho que foram 2 dias. Eu sei que um amigo meu foi um dos dias e participou nesse concurso de Just Dance. Agora, a que dia que ele foi, eu não sei. Não, eu sei que pelo menos sexta e sábado houve, na quinta tenho quase certeza que houve, porque eles estavam a falar do concurso de quinta, na sexta, por isso, I suppose. No domingo não tenho certeza, mas pelo menos desses 3 dias tenho quase certeza que houve. Por isso. E depois tinhas tipo. Torneios lá. Tinhas, por exemplo, uma cena que eles fizeram que era jogar PS4. Não tenho certeza se foi jogar Spider-Man ou se foi jogar outra coisa. Em que podias ganhar o Spider-Man para a PS5. Yeah. Uau! E sei que eles tiveram. Eles fizeram bastante. Acho que fizeram tipo 3 giveaways, o que já é bom. Por exemplo, eu tinha um amigo meu que ele ganhou uns HyperX de Borla numa dessas giveaways. Yeah. É qual o Spider-Man? Deve ser o novo, não? É o novo. Ainda por cima o novo. Yeah. Porque eles tinham lá um stand só para já o Spider-Man novo. Ou seja, tinhas lá a Sony, basicamente. Sim, tínhamos lá a Sony. Sim. Tínhamos lá e tinha tipo. Tinhas 3, tinhas tipo um sítio com 2 Spider-Man que podias tirar fotos, e depois tinhas 3 sítios com tipo recriações de partes do jogo, e depois tinhas bué sítios que podias sentar só para jogar Spider-Man. Foi lá que eu experimentei o jogo também. Foi bom, muito bom. O Point já está tipo, e eu estou tipo, bem. Point, este é vindo cá. Eu vou lá. Eu não vou para aí, ponto final. Porra. Esse evento ofereceu tanto mais do que o Lisboa Games Week, Jesus. Yeah. E agora o principal, quanto é que foi o valor da. Coisa. De pagar? Eu não paguei nada. Não. Eu não paguei nada. Mas qual é que era o cosplayer. Volume? Mas sem ser cosplayer, era 12€ cada dia. Os 4 dias ficava 20€. 20€ os 4 dias. Tchau! Viste a vida de galo em mim? Não. Não. Ai, não. Não. Epá, como assim? Mas, atenção, que foi Point? Como? Atenção, estamos com atenção, mas, Point. Atenção, diz. Estamos à espera. Prony pode ficar mais caro. Ei, não digas isso. Ei, não, mais nada. Pelo amor de Deus. E vão manter as entradas grátis para cosplayers. Point, don't curse it, ok? Por favor. Por favor. Please, no. Eu acho que o Lisboa Games Week, nessa cena do... Ai, meu Deus. Ai, meu pai do céu. Agora que eu me lembrei bem a confusão da cena de candidatura para o cosplay e tu estavas tipo, bem, eu quero... Quando é que anunciam um concurso, não é? Não, eles anunciaram à última da hora, um mês antes
do evento, do concurso, eles anunciaram e tipo, ficas tipo, ok, um mês antes, sem prémios, e só mesmo antes, 12, um bocadinho mais de 12 horas é que anunciam os prémios do concurso e tu ficas tipo, meu Deus. I mean. Pois. É que tipo, é aquilo provavelmente estava tipo on fire. E eu percebi que estava um bocado on fire porque nós tínhamos um grupo do WhatsApp, aqueles coitados, pá, eles notava-se que eles estavam tipo bué atarefados. E eu acho que a organização de cosplay não é culpada em si, mas se calhar é mesmo a organização do evento, porque vai tudo. É pá, mas. Ai meu Deus! Ai meu Deus! Eu não sei como é que vai ser o. Pá, eu não sei como é que vai ser o próximo ano, mas tipo, não tão. Tanto... Eu acho que se calhar não tanta conice com a cena das candidaturas ao cosplay. É pá, pelo amor de Deus! E anunciem logo a Não, porcaria isso eu dos concordo. concursos, Isso, meu! o formulário, eu sei de pessoas que não foram porque não preencheram o formulário para ter a entrada gratuita. E eu não preenchi. Eu tive a sorte de ter a entrada gratuita dos Grow Up. Mas imagina se eu tivesse preenchido e eu não tivesse conseguido. Hã? 20 euros para cada 20 Eu só não preenchi por um motivo. Porque eu não sabia qual era a nota que eu queria na altura. Eu ainda estava a ver se conseguia comprar um fato, que na altura eu não consegui, pronto. E eu não preenchi o formulário porque, primeiro, achei uma estupidez. é Segundo, não muito tinha line-up. confuso. Não tinha line-up preparada para os 4 dias. Por isso, Lisboa, eu não sei, que não façam os formulários outra vez, por favor. Foi uma grande estupidez. É outra coisa, imagina, estás a candidatar-te, imagina que o teu fato, como aconteceu com o meu, podia acontecer tipo, para ir só para o evento. Partia-se em qualquer coisa. O que é que acontecia? Tipo, Olha, tinhas de pagar? Podes trocar? Deve ser podes, muito por acaso podias. fácil. Podias trocar. Uma cena que eles tinham dito na segunda, quando eles falaram da extensão para o período de inscrição, era que se tivessem que trocar o line-up do evento, desde que tipo, mostrassem provas, tipo, não sei o quê, olha, está aqui o personagem, eu tive que trocar, por causa de alguma coisa, podias trocar. Isso eles tinham dito. Não tinha problema. Por Ok, isso, menos isso. isso. Não, menos isso, mas é tipo, acho que foi bem incerteza e muita coisa, e as pessoas acabaram também por não ir por causa disso. E depois é tipo, concurso, é tipo. É certo. Eu acho que as coisas. Acho que devia de ser primeiro enunciado o concurso, na minha opinião, e só depois anunciar, tipo, as vagas. Pois Sim, imagina. concordo. Ok, consigo ir ao concurso? Não consigo. Ok, vou candidatar-me para aqui. Eu acho que seria melhor. Na minha opinião, humilde opinião. Sim, eu concordo contigo, Leire. Era melhor É assim que velha. conseguiam organizar melhor. Nós conseguíamos organizar melhor, nós queríamos fazer e assim tínhamos mais tempo. É, há um bocado mais à vontade. Mas eu tinha Foi que alguém do saber. cosplay internacional ou meu? Não. Não, porque mais uma vez, aquilo não era para o cosplay, mas vieram bué tipo OG YouTubers. Teve lá o Ah, Anto, o claro. Dark, acho que teve lá o Farão Monas, teve lá Caramonas como ainda é que ele se existe. chama? O Rico Fazeres, tipo OGs do gaming, pronto. Em Portugal, o que foi Ok. até nice, sinceramente, porque é tipo aquelas cenas. Imagina, nós éramos miúdas quando víamos, provavelmente, eu não sei se vocês chegaram a ver, tipo, o Dark e assim, eram mais novas. Eu via, tinha para aí, que é 13 anos, 12 anos, Eu não gosto de youtubers portugueses. e na altura eu via bué por causa da cena de gaming. Eu era louca por ver, tipo, o Antes e Darks da vida a jogar jogos de terror. E tipo. Mete E piada, mete é piada. bem nice, é bem nice. Eu acho que é bem nice. Ter também essas pessoas a virem lá. Obviamente que eles agora, há muitos deles já não estão muito dentro desta área, mas é bastante bom, porque tipo, a mesma geração mais nova ainda os vê muito. Claro. Isso é nice. Ah pá, é bom para É eles, bastante fixe. então. Exato. É.
Mas não teve assim. Imagina, a nível de personalidades, teve muitas personalidades do gaming, o que eu acho incrível. A nível de personalidades internacionais. O quê? O que devia de ser, não é? O que devia de ser. Este morangos com açúcar, né? Nós pagamos aí que, né? É que ainda por cima não os morangos com açúcar, tipo, do meu. Da feira. Tempo. Não, do meu tempo, não é do fosso. Ah! Não, tem que... não, também vi os do teu é tempo. Dos... Não. Vocês não têm a mesma idade, vocês as duas, ou quase a mesma idade. Não, ela é um feto. Eu tenho 27, por isso eu presumo que não seja da mesma idade que a Lady. Yeah, acho eu. Tenho 18, mais uns 4. Eu é que sou mais nova que você. É mais 4, está calado point, bem. Está calado point. Já estás aí por caminhos que... Pronto. Olha, eu sou mais nova que você as duas. Bastante, infelizmente. Ou felizmente, às vezes, não sei. Mas eu vi os morangos com açúcar antigos e vi uma sample desta obra cinematográfica de renome internacional que saiu há uns meses atrás, aquele que eles chamam Morangos com Açúcar, a nova geração. Eu vi também. E eu, se eu pudesse atirar para a puta da Sanita e mandar ser comido por crocodilos no meio do rio, eu andava. Eu acho que a culpa não é dos miúdos, é assim da direção, porque acho que... Exato. Eu sou velha e eu fiz tipo tanto facepalm. Há uma parte que elas dizem, em vez de, né, tipo, os normais hoje em dia, 2023, chamas um Uber, não é? Chamaram táxi. Chamaram um táxi, eu só fiquei tipo. Puta que pariu. Epá, eu lembro de ver os morangos antigos também. Por isso, agora, estar a ver a nova série. E peço desculpa, palavrão, a ver homenagem de Roi no episódio. Ai, isso é outra coisa que me fez bué confusão. Eu fiquei tipo, peraí, mas estas pessoas é suposto terem 17, 18 anos. Exatamente. E já estão nisto. Exatamente. É tipo, é que tu estás, és um adulto e estás a ver pessoas, ok, os atores não devem ter essa idade, não são menores, mas representam menores. E é tipo, tu estás um adulto, estás a ver menores a You know, exato. Não é suposto ter no filters, lady, diz. A foderem, basicamente. Pronto. Mas é isso, eu não, concordo com o point. Não. Eu concordo, aquilo é euforia portuguesa. Eles estavam a tentar fazer uma série estadunidense aqui. É tipo, temos euforia portuguesa! Nós estamos a atividades sexuais entre adolescentes. Pois só isso, e tu tens lá pontos importantes e pontos fixos, como por exemplo a outra miúda que é cheinha. Eu não acho que ela se. É tipo, olha, pronto. Sim, sim. Tipo, a cena dela foi. Foda-se, bora! Bora exato. Para as outras que fizeram bullying, ela já está no grupo das outras, já está. Coisa. Tipo, que este tipo quem? O outro rapaz que supostamente era homofóbico. É de facto homossexual e por causa da cena da família dele, que é conservadora, ele tem que esconder, não sei o quê. Eu fico assim, olha, interessante! Ah, nos últimos 10 minutos do episódio. Obrigada. E sim, por outro episódio, chega para mim outra coisa. Bora! É por nada, para mim estavas para descabelo a vermelha! O quê? Para mim estavas para descabelo a vermelha! Ai, eu não sei assim. A gaja cheinha, que é do grupo das outras, tens um gajo que é homossexual, que fazia pouco homossexual, porque não sei o que é, na verdade é essa gay, tipo, estás a descobrir o meu. Também, nostalgia de Jesus. Meu pai do céu, pronto. Se calhar até são as mesmas pessoas que fizeram, tipo, os mesmos diretores e tudo. Duvido, mas. Não sei, não é tanta euforia, mas é nice. O vermelho é mas bom. Não era tanta euforia. Eu não ouvi euforia, mas disseram que era só putaria. Anyway, eu acho que a euforia é nice porque dá-te um bocado do scope do que é teres um adolescente com troubles mentais, troubles familiares e tipo levar com peer pressure. Então até é nice, imagina. Obviamente tem muitas cenas assim mais. Savage, mas é bom. Gostei da reação. Aqui tens uns morangos com açúcar com uma órfã que andou a pinar um gajo, um puto que ela conheceu há pouco tempo, mas depois foi pinar com o outro puto que
andou à porrada com o irmão dela que está desaparecido. Portanto, isto é mais... Não sei. É mais não sei, literalmente. Eu não sei mesmo. Tipo, não sei o que é que está a passar. Epá, morangos pronto. Com açúcar retratar os adolescentes de hoje em dia. Well. É? Well. Sabe como atacar a carne? Oh, pronto. Tá. Não, mas adoro a transição de Lisboa e Mesuíque para morangos com açúcar. Porque estavam lá, ok, estavam lá. E o Mel XL teve youtubers e convidados, né? Tipo que faz make parte da cena gaming e nós tivemos morangos. Mas tivemos o casal, os players, Sakura e o namorado. Eles são bué da fofos. Eu, a coisa que eu tive mais pena foi, tipo, não ir lá, tipo, ao concurso e não reconhecer. Sou o balcão dos morangos. Eu conheci-os e falei... Não falei muito, vá, porque falei mais no sábado com a Sakura e no domingo tentei falar com o Eri, mas eles estavam com pressa de ir embora e eu... Bolas, pá! Mas pelo menos consegui print dos dois. Boa! É verdade. Por isso. É aquilo que eu estou. As pessoas a não, mas é como contacto. Tu dizes, Lady, eles são muito queridos, a sério. Eu adorei falar com os dois. Mesmo que seja por pouco tempo, adorei falar com os dois. Eu acho que está para no YouTube. A entrevista que eu e o Henrique fizemos com eles. Sim, supostamente está ainda. E ou seja, pessoal, vão ver a Lady a entrevistar a Sakura. Exatamente. Vejam. Vão ver. Não viram ao vivo, vejam no YouTube. Exatamente. Ou se viram ao vivo, vejam também no YouTube. Olha. Assim. Vão saber mais sobre eles. Exatamente. Ó. Oh, eles agora estão na Arábia Saudita? Sim. Para a Comic Con da Arábia Saudita. E ao menos só apanhar sol. Bem, quero. O que é que o Point Arábia tem? Tem. Eu acho que sim. Tem. Então, aliás, é lá até o final, é uma das finais. Por isso, sim. Olha, mas já. É outro sítio. É um sítio. É, mas é outro sítio que não é o comum, entre aspas. Sim. Exato. Pronto. Ok, just wondering. Ele tipo, pois, desconfio. Mas, com isto, eu acho que Lady e Bia deviam fazer uma overview de pros and cons da LGW. E depois eu também. Talvez? Eu acho não que... Não sei. Eu acho que pros... Ok. Melhorar um bocadinho no espaço. Este ano foram dois e o ano passado foi um. Por isso, good o on that. O cosplay também foi. O palco de cosplay também foi melhorado, graças a Deus. Sim, true. Sim. No passado, eu lembro-me que ele estava escondido e literalmente eu passei por ele e olhei e está aqui a acontecer um curso de cosplay. Bem perdida. Não, relativamente às bancas, ok, foram poucas, sim, mas pelo menos a Artist Valley não estava num canto como foi os outros anos. Estava... Sim, não foi partilha também. Não foi... Como é que eu ia explicar? Tu tinhas a parte de meet and greet da Sakura e depois ao lado começava o Artist Valley. Por isso, tinhas a Kozukai atrás do meet and greet da Sakura e depois tinhas a banca do Nuno ao lado. Ah, sim. E depois acho que a partir daí é que começava o lado, as bancas dos artistas. Eu não vi quantos foram este ano, mas também não foi uma grande quantia, pronto.
Posso falar sobre isso só por um bocadinho? Eles foram muitos. Porque os preços... Não, porque... Eu tentei. Os preços das bancas estão completamente absurdos. Ah, estão? Pelo que tive a falar com colegas minhas, por volta de 350 euros por banca. O quê? É. Mas no Lisboa Games Week? Sim. Este silêncio é muito complicado. Pois. Yeah. Por isso continua, desculpa. Meu Deus. Era o que o Point estava a dizer, tipo, mantiveram a zona de jogos de demos, estava lá a Vorten, estava a RFM, estava, pronto, passatempos do Aquaman e de outros jogos. Banca dos artistas. Eu não vi, mas acredito que tenha havido mais variedade, porque foram alguns, mas não muitos, mas pronto. Sim. Coitados, 350 euros. Meu Deus, como é que eles conseguiram ter lucro? Não estava a Vorten, está tão... Rádio Popular, se calhar. Pois. Rádio Popular é o que estava no ano passado. Sim, Rádio Popular, exatamente, sim. Sim. Mas, tipo, no meio dos pavilhões tinhas a zona de restauração. Mas se fosse um dos pavilhões, tinha mais comida lá dentro. Eu não percebi essa parte. Não sei se era suposto estar no meio ou se aproveitar o espaço no segundo pavilhão. Não sei. Mas lá está, a questão do espaço, ok. Agora, o valor da banca ser assim tão alto, não. Por favor, reduzam isso. Isso é um conde. Please. Exato. E foi isso que me disseram. Imagina, eu não cheguei a sequer a tentar porque disseram-me isso e eu nem vou tentar. Não, nem vale a pena. Eu percebo que as pessoas querem apostar para ter algum lucro, não é? Mas epá, 350 euros não vale a pena. Porque tens de estar 4 dias lá. Opa, ok, 350 euros não é só pelo fim de semana, pelos 4 dias. Mas é muito dinheiro. É muito dinheiro. Yeah. Nem na Espanha voltamos os valores estão assim. Nem cá em outros eventos. Na Comic Con eu vou pagar 180 euros pelos 4 dias. Uf! Tipo, eu paguei 180 euros pelos 4 dias da Comic Con. Olha! Isso é aceitável. Yeah. Tipo, agora... Muito mais aceitável. Tipo, nem pensar. Yeah. Sim. Houve muita aderência aos board games, é verdade. O mesmo fim de semana eu vi lá muita gente. Vi lá sempre aquilo cheio. Vocês tiveram tipo TCGs? Ou só foi board games também, como foi cá? Eu acho que foi só board games. Ei, mas é que eu não sei porquê. Cá também não houve TCGs. Eu não sei o que é que eles estão a tentar acabar com os TCGs? O quê? Não sei. Tudo. Isso é muito fixe. Tiveram, olha, pronto, o Point sabe mais que eu. Ok, ao menos isso, ao menos vocês tiveram isso. Isso é um con para vocês, para na minha vida. Não é um con, um pro, na minha visão. Mas não houve muita aderência. Pois, eu acho que houve mais aderência nos board games no que o TCG. Não. É fixe ver o pessoal também mais interessado também nos board games, não só em videojogos, então acho que é fixe, ok? Mas board games também é fixe. Board games traz sempre aquela nostalgia dos jogos de tabuleiros tipo ou Trivial Pursuit ou Monopoly ou Catar, muita coisa. E tens uns boyfish. Realmente, supostamente no Kickstarter, pelo que me mostraram, tem tantos board games. Depois mandaram uma lista do Kickstarter, eu só fiquei tipo, bem. Outra con que eu posso dizer é os atrasos. Porque tiveram este atraso nos concursos, eu acho que poderiam ter organizado melhor. Porque lá está, 2 horas de atraso para um concurso de cosplay e porem uma coisa. Não adiar, não é adiar, mas tipo. Eu sei que jogos de FIFA demoram um bocadinho de apressar, mas gente. Não atrasem tanta coisa para manter o programa. E é coitadas. Imagina, estás lá com uns sapatões enormes. Estás ali 2 horas à espera. Meu Deus! 2 horas. Muito mal.
E por causa de FIFA, quer dizer, eu se fosse, se eu tivesse, não, a sério, se eu tivesse no concurso, eu dizia, ai, que é esta merda, eu não participo mais, eu preciso estar à espera. Se sou Tekken, sou Calibur, jogos tipo porrada, tipo uma coisa, agora FIFA. Aí, tudo bem agora, FIFA, gente, não, por favor, não, não, por favor. Não, isso, aliás, até... Porque até... eles nem tinham jantar não, quase é, nenhum. É que ainda por cima, o pessoal que estava a fazer os casters, uh-huh, acharem que o público todo era para o FIFA, mas não, era para o concurso. Exato. Não, e a cena é, eu nem sei que torneio estava a haver aí, porque o torneio, tipo, o torneio nacional estava a acontecer na MLXL de FIFA. O torneio nacional estava a acontecer cá. Eu não sei que torneio que estava. Era um torneio amador, provavelmente. Ou seja, eles provavelmente atrasaram o concurso de cosplay por um torneio amador de FIFA, meu. O que ainda é vivo. Isto é. Tá, cada vez que tu falas, tipo, dás a piorar mais. Oh my god, what the fuck? Eu posso dizer FIFA, mas pode ser outro jogo de futebol. Eu não percebi. Não, mas acho que foi mesmo. Mas pareceu-me ser FIFA ou outra coisa semelhante. Mas já está, era um torneio de jogo de futebol. Tipo, não, não. Não, mas acho que era mesmo. Fizessem tipo noutro palco, mas no mesmo palco onde havia concurso de cosplay. Eu acho que isso não faz sentido nenhum. Não, mas olha, agora que tu falaste, agora lembrei-me, é que, tipo, na segunda-feira, ou seja, na segunda-feira, aquela segunda-feira da semana, né, do evento, ou seja, do concurso de cosplay, a programação da programação ainda faltava o concurso de cosplay, sabe? Sim, lembro-me de teres mencionado isso. Eu só ficava tipo, what the fuck? E depois tipo, eu acho que o concurso era às 15, mas depois passou para a 1 da tarde. E fiquei tipo, ok. Ainda estava naquela. Ok, tudo bem, vou participar. Fiquei tipo, ok, pronto. Ok, despacho isto mais rápido, pronto, tudo bem, fixe. Mas é tipo. Ah, pronto, está bem. Exato, falta profissionalismo. Concordo. Pode fazer as coisas à última da hora. A última semana é tipo, é uma coisa depois da outra, depois da outra, depois da outra. Provavelmente isto não é do meu ponto de vista, é os meus prós e cons. Agora, o Põe também deu outros pontos, que também concordo. Uhum. E tu, Yumi, prós e cons. Parabéns. Ela vai dar flex mais uma vez, não vai? Não, agora a sério, opa. Eu acho que já falei dos prós bastante, mas cons. Eu gostava de ter visto bancas. Força Point, continua. A gente está a ouvir. I mean, a ler. Agora faltam-me falar das coisas. Força aí. Não, mas... eu acho que uma coisa que eu gostava de ter visto lá... mais uma vez, eu sei que aquilo é um evento de gaming. Mas eu gostava de ter visto bancas. Não havia bancas de nada. Oh, havia bancas... havia bancas de alguma coisa. Havia 4 bancas de merch. Mas era tipo lojas. Não havia, tipo, bancas de artistas, não havia, tipo... É bancas que às vezes fazem falta, estás a ver? Mesmo nos eventos. Ah, eu acho que fez falta. E vi muita gente a dizer, fez falta. Depois, outra coisa que para mim foi kinda que um con, foi a área de comida. Foi um con e um pro ao mesmo tempo, atenção. A área de comida estava literalmente... Basicamente estava fora dos pavilhões, ou seja, eu não sei se vocês sabem mais ou menos como é que é a Expo Honor. Basicamente, a área de comida era a área onde costuma ficar o artista ali no Iber, quando era na A sério? Expo Honor. Exato. E aí tinha tipo várias, tinha para aí 7 bancas de comida, só, e lá dentro não havia nada. Quer dizer, havia tipo os marshmallows, a cena do Charlie e a fábrica de chocolate. Do Willy Wonka, e não havia mais nada. Comida lá dentro não havia mais nada. E os Oritos. E a Monster. Isso aí não é bom. Não havia taquis. Thank goodness, eu prefiro os Oritos. Sim, eu já ok, pronto. Um lá tem taquis e o outro quer. Venham, venham, que é brasileira. O Norte é melhor. Eu queria era um riot nesta trip. É assim, eu não tenho chá, ainda não fui comprar. Espera, eu tenho aqui chá, eu tenho aqui o meu chá.
uma charinha para fazer. Olha. Mas. Mais cons. Eu acho que havia áreas que estavam um bocado mal planeadas. Aquilo era dois pavilhões, estavam os dois bastante cheios. A cena é que havia uma área no pavilhão de baixo, que era onde tinha uma zona para os miúdos, tipo, poderem jogar futebol. Sim, uma zona para os miúdos jogarem futebol, para jogar matraquilhos e assim. Só que ao lado disso tinham os computadores de um lado, tinha o palco Betclic do outro lado e, tipo, havia lá uma zona que estava bastante vazia. Eu ia, e cá em cima, na zona dos board games, tinha ao lado retro gaming, Nintendo e as bancas, essa zona eu acho que estava muito, muito cheia. Então eu acho que talvez, eu percebo o porquê de quererem que aquelas zonas fiquem juntas, mas talvez retirar ali as bancas e mandar as bancas lá para baixo teria sido um bom move, só para aquela zona não ficar tão cheia como estava. É isso. Oh, uau, o Point está aqui a dizer, tipo, não havia marcas com... A Fnac havia. Sim, isso eu concordo com o Point. Não houve assim tantas marcas conhecidas lá dentro. PCs para experimentar, só tinhas tipo nas bancas das equipas de streaming, não tinhas em mais lado nenhum. É tão triste. Se calhar também, por isso é que estava também vazio, porque também não havia tanta. Porque geralmente os PCs para experimentar estão mais no meio, não é? Eu sei que na, dos For the Win e os Grow tinham PCs para jogar. Agora, não. Outras bancas lá dentro, acho que não me lembro de ver mais nada lá dentro. Sim. Tudo cá em cima. Estava tudo cá em cima, porque nós, olha, nós tínhamos Vorten, nós tínhamos Rádio Popular, nós tínhamos Zoma, nós tínhamos Sony. Nós tínhamos do outro lado, tipo, coisas, organizações independentes que tinham imensos PCs. Na banca da Monster tinha PCs para jogar. E Uau. na Eu acho banca. também, isso também é assim, eu acho que ambas as empresas, tipo, por exemplo, o Vorten pode estar nos dois lados, nos dois sítios, não é? Acho que eles não têm nenhum problema em estar em mais sítio melhor, não é? Cidade, Sim. não sei o que é. É, nós Eu tínhamos acho que Borta e foi Rádio Popular mais. no mesmo sítio. Exato, eu acho que foi mais é tipo, se calhar condições, se calhar preços, organização. Exato. Eu acho que foi Tinha. mais isso, porque assim são empresas Yeah, grandes e Red que. Bull, sim, mas era uma zona tão pequenina, quase nem muita gente foi lá. Mas estava mesmo Olha, lá a o Red Point Bull? está a falar, já. Estava. Point, estavam na Red Bull e deram, Estava. como nós, tinham duas Red Bull, Não. tinham Red Bull, duas Red Bulls por dia de Não. grátis. Nope. What the fuck? Isto foi tipo underlying flex. Não, não. Eu vou estar sempre a dar flex sobre isto. Tinhas lá uma zonazinha de Red Bulls com uma, sempre com alguém com um mini frigorífico ao lado e acho que só compravas, não davam nada de free. Porque o bilhete foi barato, então. Foi tão barato. Não sei do que falas. Mas a cena é que também é fixe é ver que há muita zona de retro gaming. É muito fixe. Houve lá arcade, sim. Houve algumas maquinazinhas de arcade, sim. A parte pior é que tu vais lá a essas zonas e tens tipo PlayStation 2 e tu ficas tipo, mas a PlayStation 2 é moderno, é de agora. Ah. Espera, não é de agora. Se calhar a PlayStation 3 já saiu quase há 20 anos, não é? Mas é. Esqueci. Ah, meu Deus. Estou com o pé para a cova. Olha, Conversa sim, de conta. Point, vamos lá ver Awesome. uma coisa. Eu não sei o que é que estás a falar, Point. É, o staff não interagia connosco. Exato, exato. Pá, Não percebo. deviam ter vindo cá. Conheço pessoas que vieram de Lisboa Ah, para cá. Vocês também deviam ter vindo. sério? Sim, eu Pessoas também de sei de Lisboa pessoas para que foram para aí, sim. quê? A sério? Sim. E fizeram a melhor opção de sempre. Escolheram o melhor evento de sempre, É assim, obviamente. sai mais caro. Sai mais caro este para o Porto. Mas tipo, isso quer dizer alguma coisa? Tu tens dois eventos no mesmo dia, um no Porto e um em Lisboa, e o pessoal de Lisboa prefere ir para o Porto, é porque alguma Pro. coisa não está certo. Yeah. Ui. Estava. Hã? Por acaso não gostei da área de cosplay? Porque estava escondido atrás de uma banca de t-shirt. Sim, estava muito escondida também, verdade. Ou seja, a área do Nuno. Tipo, a área onde ele tirava foto. Sim.
acaso gostava de dizer assim uma cena, mas tive sorte. Olha, olha, a Cona, estamos... são as fotografias do Nuno, que são muito boas. Toma, Yumi, tivemos uma coisa melhor. Verdade, é muito verdade, é muito verdade. Não, eu... Porque eu já queria ter tirado fotos com o Nuno no Iber, ah, e depois estava com a gente e não consegui. Yeah. Mas e as fotos deles ficam sempre maravilhosas. Yeah. Uhum. I'm jealous. That I'm jealous of. Este é o do Nuno, sim. Yes, eu já tirei lá fotos, Nuno. Por isso. É? Nuno. Contratem o Nuno para fotos chudes. Ele tira fotos lindas. Uhum. Como é verdade, também, sim, senhora. Como também tira fotos lindas. Uhum. Contratem-nos aos dois. Este é o patrocínio. Sim. Isto é para clipar, é PowerPoint. Eu não disse nada. Não sei nada. Sim. Nada. Ninguém disse nada. Point, não sei o que é que falas. Ai meu Deus. Eles não estão cá. Não fizemos nada. Exato, eles não estão cá. Eles vão ver. Não há nada ali. Não há nada. Viver na ignorância é a melhor coisa. Estou roubando. Estamos aqui a fazer. Estávamos a dar patrocínio a vocês. Conversa esta. Exatamente. Pá. Exatamente. Oh, para só. Ai, meu Deus, meu Deus. Ai. Mas uma coisa boa. E depois de resto, pronto. Mas pronto, primeiro ano de meu XL. O que achas que foi bom? Achas que foi mal, Yumi? Maravilhoso. Eles, se eles continuarem assim. Maravilhoso. Juro, eu acho que, na minha opinião, pá, eu sei que há muita gente que é contra isto, mas na minha opinião, nem precisam de ensinar as cenas de cosplay. O evento está perfeito como está. Se é um evento de gaming, está perfeitamente amazing como está. Mas pode ter cosplay. Okay. E pode ter cosplay, sim. Pode ter coisas de anime, pronto. Viste o que é que aconteceu na Lisboa Game Week quando eles adicionaram cosplay, não viste? Não queremos. Corta. Não. Uau. Meu coração. Eu não fui. Eles continuam com a entrada em graça. Ai, uma Dora BD. Ai, eu nunca mais fui. Desde que. Pronto. Deixou de haver o cosplay e disseram: ai, acabou. Deixei de. Mas era muito fixe o Amadora BD. O FIDBA. Há 10 anos atrás. 10 anos atrás. Uma tarde. Yeah. E sem cosplay, pelo amor de Deus. Sem cosplay. Tipo, vais tipo pessoa normal. Quer dizer, I mean, sem nada. Pois, diz ela com os fones corneirinhas. I'm a girl. I'm a girl. Eu hoje não estou a combinar contigo, estou com os meus outros fones. Meu Deus. Ai, meu Deus, ele fez o clipe. Pronto, ele fez o clipe. Boa. Apaguem isto, esquece! Ai, já foste. Culpa daí, esta é culpa daí, mas já foste. Eu acho que é assim, acho que foi tipo uma vingança por causa dos monsters, não é? Os monsters que apanhaste. I was set up. Yeah, you were. I was set up. This was a ruse. Foi a IA que estava, não era a Yumi, era uma IA aqui que ainda foi tudo isso. Ai. Epá, mas há pessoas que dizem que o Games Week que vai ser um bocado. Uma amiga minha disse mesmo à cara bruta no Twitter, no Insta, tipo, provavelmente este foi o último Lisboa Games Week, que ele estava tão mal e eu só fiquei tipo, what? Menos outro? Menos outro evento? Vai, então, tem que começar. É pá, por um lado concordo com a tua amiga, porque foi muito mal. Eu também concordo com a tua amiga. Eu não quero concordar com a tua amiga. Vem todos ao meu XL, vem todos ao meu XL. Prometo-me que você paga para isto, prometo-me que você... Tenho certeza, Yumi, eu não estou a ver aí ninguém filmar, nem nada. Como é que é? Ah, mas estavas a falar dos cones. Dos cones, e desculpa, eu estava. Do mel. Eu falei dos cones. Já falei, okay. Acho que não tenho mais nada para dizer. Foi perfeito, já disse. não, mas acho que esses foram tipo as maiores cenas. De resto, acho que estava bastante bem. Tipo, eles estavam. Pá, a entrada, eu sinto que ele podia ter sido um bocadinho melhor organizada.
Mas foi muito nice. Principalmente, por exemplo, na sexta. Eles na sexta tinham bastante, tudo bastante tipo, direitinho. Tinham tipo, uma entrada para cosplayers, uma entrada para as pessoas que já tinham bilhete e uma entrada para as pessoas que ainda não tinham bilhete. Verani, tira notas, por favor. Já, exato. O que era muito, muito bom, muito bom. Então, pá. Mas lá dentro a entrada podia ter sido um bocadinho melhor. Mas cá fora, também, para o primeiro ano, até já não está muito mal. Exato. Tá, não, está muito bom. Para o primeiro ano, a sério. Eu prometo que não estou a ser paga para dizer isto. Eu prometo que não tenho ninguém aqui de lado a apontar uma arma. Mas. Assim, assim. Ok. Portanto, é isso. Estou a ver. E eu estava a pensar numa coisa, mas eu acabei por me esquecer. A entrada. Como é que ficou as entradas de... Tipo, vocês lembram-se que às vezes há eventos que eles proíbem tu levar certos materiais? Então. O metal, coisas como metal, paus de vassoura. Fala para mim. Olha, peraí. Então, e se eu te disser... Peraí, deixa-me tirar aqui do meu stash. Eu tenho medo. Graças, estou à procura, mas não estou conseguindo encontrar. Está aqui. Se eu te disser que levei esta tesoura, entrada na minha cintura e não me fizeram nada. Eu não sei se é bom ou se é mau. E é bom? Tu precisas, eu não sei se a senhora percebeu que. Eu não percebi se eles perceberam que isto era uma sério. Que isto era uma tesoura a sério. Mas. Imagina, eu da primeira vez que entrei, eu escondi a tesoura. Porque era só bem para tirar as fotos. Primeiro não ia matar ninguém com a tesoura, ok? Porque é que pagaste os grãos? Monster, que era o que ela tinha. Não paguei nada. Eles vão. Vai, Monster. Não, não, não paguei nada. Mas eu depois acabei por só meter na cintura porque eu queria tirar as fotos e estava tipo, estava atrasada. E literalmente não me disseram nada. Okay. Então. Tenho um bocado de aqui... receio, por acaso. Porque, não assim, sei, eu vamos percebo. Ver. Tipo, eu percebo porque este. Tipo, opá, porra, tu és computadora, né? Eu, por exemplo, eu tenho a Steph, eu já vos mostrei naquele dia que estávamos à espera o Ben nos mandasse o código do. Ah, sim, sim! A Steph da Kaylee, sim, que naquele, ela tem, yeah. Por dentro é pau de vassoura, mas é pau de metal. Se eles têm uma coisa de metais, eu estou fodida porque não entra. Ai, eles não tinham tantos metais, eles não tinham nada, literalmente era só a segurança cá fora. Era só a segurança cá, tipo lá, olhar para ti e ver. Olha, e por falar em segurança, eu acho que também devia de haver. Eu sei que é uma despesa a mais na Con, mas devia de haver também seguranças a rondar pela Con. Ah, mas era isso que eu ia dizer, havia seguranças lá dentro. Havia seguranças lá dentro a fazer rondas. Havia. Okay. Isso havia. Okay. Por isso que eu também não sei se. Eu acho que também foi por causa disso que eles também, se calhar, não tinham muita segurança na. Eles tinham bastante segurança na entrada, tinham duas seguranças na entrada. Uhum. Tinham duas seguranças na entrada e uma na saída, mas vi lá dentro havia seguranças. Olha, o Point diz também que viu polícias no Lisboa Games Week. Não. Sim, verdade. Porque assim, tu cada vez mais vemos uns putos mesmo de 11 anos, 12, 13, 14 a irem para os eventos e vão, vão fazer cosplay também. E muitas das vezes já vão com roupinhas, enfim, não, Graemin, coisas, não é? Da personagem, coisas. Um bocado. Ora, portanto, há creeps. E nós temos cá creeps, não é? Yeah. E que é a cabeça de baixo que está a falar e que pronto, não é? Não há assim um grande diálogo e querem logo seguir para aquela coisa. E são crianças que estão ali, por isso é que lá está a tipo, prometam segurança. Todos cada vez. Sabe que eles fizessem isso em todos, sinceramente. Imagina, eu falo em vez de zona verde, não sei nada. Sim, aquilo tinha uma zona verde para as pessoas descansarem ou estarem lá para fazer qualquer coisa qualquer. Nice! Muito bom. Isso é bom. Nice. Acho que era na zona da restauração, mas atrás da zona da restauração. Ok. Acho que não estou enganada. Ok. Diz-me, desculpa. Não, ia dizer que isso é nice, mas isso é verdade. Imagina, eu literalmente estava semana passada e eu vou fazer cosplay de Vex. E a cena. Não da Vexali ainda. Ainda não é já da Vexali. Ainda não é já a Vexali, mas vai! Mas vem a Vexali para o ano! Mas eu estava a fazer Vex League. E a Vex League, os sapatos dela são abertos à frente, ou seja, vê-se os dedos dela.
Literalmente, eu olhei nos olhos e disse assim: não, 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 eu não vou fazer com os sapatos dela, eu não vou para um sítio onde está cheio de cribs com os meus dedinhos à mostra. Eu vou de bota, botas, e vou de botas, porque eu não vou para lá com os meus dedos dos pés à mostra. Literalmente, se eu que tenho 20 anos, tipo, tenho medo, tipo. Tipo, crianças de 11, 12, 13 anos também devem ter, né? E obviamente que é muito importante. Por exemplo, eu acho que isso é uma cena com o Iber, por exemplo, que tem muito lagging ainda. E é um evento com bastante, tipo, com uma densidade bastante grande, né? Para mim, tira nota. Eu fui de baioneta no domingo e, por acaso, não tive, não, pelo menos eu não reparei, gripes à volta. Mas imagina se eu tivesse sido com o Covenari. É principalmente a Ari, já disse a Ari. Pois. Tipo, tens bué gajos. Homem. Eu percebo porquê, não é? Mas sim, mas é a Ari. Não, é que ainda por cima a Covenari tem uma saia tão curta que se eu levantar a perna nota-se, pronto, a nádega, não é? Ah! Pois. Imagina. Yeah, e não. Miúdos, epá, miúdos tipo 15 anos não percebem, não percebem, não, pá, porque é normal da idade, né? E então, imagina, eu tenho aqui de Ayari, é o fato que eu comprei, eu tinha comprado em segunda mão, mas eu fiquei, aquilo, não, estás a ver aquela napa que é tipo, merda. Merda que se esfarela. Exatamente. Começou-se a desfazer e eu tipo, olha, está aqui em promoção, eu vou vender as peças do fato, que eram por causa as peças das próprias coisas do fato que era tipo em resina, e aproveitei e dei mais um tanto e comprei o fato. Só que o meu cu é grande, o meu cu sai para fora e eu estou lixada quando eu fizer isto numa cor, mas eu estou lixada, mas eu quero usar o fato numa cor. Gastei dinheiro no fato, eu estou. Prestige, hã? É Prestige, é KDA Prestige ou é normal? Não, não, não é normal. Eu não gosto de Prestige. Ok. Nossa, se isso é gajo, pá. Já tem grande cabelo e grandes boobs e que eu fui buscar as é o que dá. A falar de cabelo. É o que dá, temos um grande rabo. É, né? Não é proporcional, é uma coisa impressionante. Mas... Pois, verdade. Não é? E pronto, eu já sofri um bocadinho também de penta no Iberanime. Uma criança que vai fazer de penta pela inocência por costa da boneca. Oficialmente estão seguranças. Exato. Com tasers. Também, já. Com castetes ou com uma shotgun. Tipo, com tasers. Okay. Tasers são engraçados. Tasers. Tasers são engraçados. Acho que um dos meus passatempos é ver vídeos de pessoas serem presas nos Estados Unidos com tasers. What? Continuando. Dark. Olha, juro, experimenta ver um vídeo de uma Karen a ser presa nos Estados Unidos e a ter que levar com um taser porque não se cala contra a polícia. É muito engraçado. Juro, é muito engraçado. Pronto, está bem, está correto. Sim, pronto. Foi-se político falar. Perfeitíssimo. Pronto, está bem. Político. Ai, Lady Presidente. Estás a falar com política inteligente, sério? Isto é festeado agora. Ai, meu Deus. Então, portanto, acho que já falámos um bocadinho de tudo. Coisas, não? Sim. Portanto, considerando. Ah, pois é, este é o último. Devia ter dito isto ao início. Eu também estava sempre. Sem que... Mas é o último. É o último antes do Natal. Das férias merecidas. Exatamente. E eu tive a ideia de falarmos também dos nossos próximos. Vai, para aqui. Ah, eu não queria dizer já os meus, mas pronto. Ah, podes dizer. Ah, não, mas é segredo, pronto. Se quiseres manter um em segredo, podes manter um em segredo. O que eu quero craftar para o ano, eu vou manter em segredo ainda.
Mas muito bem, muito bem. Eu já tenho dois em mente. Uhum. É do Honkai Star Rail, não sei se conhecem. Uhum. Ah, isso é dos filmes de Genshin Impact. De momento, eu já tinha decidido isto este ano, por isso, para o ano, eu quero ver se consigo arranjar a Himeko e a Yukong. Judo not know, those people are, but I will find out. Joguem o jogo e percebem quem são, né? Ah, não, mas é também do mesmo jogo. Bonita, gosto. Sim, são do mesmo jogo, sim. Ok. Mas não sei, ainda tenho que decidir o que é que eu vou pôr como cosplay para o ano, porque eu tenho muitas escolhas. Não é? Muitas escolhas mesmo. Ah, tenho a Spirit Blossom Syndra e a Lulu do Final Fantasy X. Muito bem. Eu quero mesmo arranjar, sim. Eu já combinei com uma amiga minha, também cosplayer, que ela vai ser a Rico. Ai, meu Deus! E quero arranjar a Lu para fazermos duo, por isso. Uhum. Uhum. No momento é os cosplays que eu tenho. A Rico é a melhor personagem de Final Fantasy. Eu gosto das três. Eu gosto das três, Dou. Sim, true. Eu, por acaso, também gostava de fazer da Rico. Que eu tiver um bocadinho menos peso. Está bem? Vai crescer um bocadinho e faz parte. Ai, oh lady! Não gosto! Não! Oh senhora! Você não tem noção senhora. O meu cu, como é que ele está? O meu cu é enorme. O meu cu sai por coisa. Não pode ser! Agora que passa a ver. Eu fiz uma chunky saifa, caralho! Não, não! Não fizeste nada. Eu sinto que a minha está tipo. É. Lá do Porto. Eu não estou aqui. Diz-nos os teus cosplays, lady. Olha, assim, eu fui a Mi Costumes e gastei dinheiro. Quero uma qualificação. Então, eu comprei os sapatos da Zelda. Tinha que ser! O do Tears of the Kingdom, porque ele está muito bem feito. Ele parece estar muito bem feito. Embora eu acho que o Tears of the Kingdom é um DLC. Desculpem. Mesmo assim, os fatos estão bonitos. Pelo menos eu tenho visto vídeos do jogo e está muito bonito. Não, o jogo está muito fixe e é pá. E o fato é lindo. Uhum. E no o fato em si tem tipo, parece que eles ou me forraram aquilo ou pintaram aquilo, parece ter uma texturazinha de madeira. E eu fiquei tipo, girl. Depois comprei o da Zelda do Breath of the Wild, porque eu já tinha o fato, mas eu não acabei o fato. E depois a pandemia chegou e eu. Então eu vou, tipo, o que é que eu vou fazer? Vou, como eles estavam em Black Friday, vou, tipo, as partes piores, entre aspas, modifico, faço um híbrido. Uhum. Coisas que eu tenho, meto coisa e pronto. E dá para usar. Olha, como eu disse ontem a vocês, passei pela Feira dos Tecidos e vi olhos para fazer da Aurora. Sim. Da Campónia, a versão Campónia. Campónia. Que é a melhor versão, porra. Pronto, concordo. Sim. Ah, é bem fofinho. E eu queria levar a chave. O skate, porque eu não gosto de faltar skate. Eu estou mesmo tentada a não comprar o jogo e jurar. Compra essa merda, por favor. Vou-te comprar essa coisa. Porque já vai ter Game of the Year, pá. Já vai ter Game of the Year. Já peguei do ano ou da década. Ou da década. Odds. Mesmo tentada a... Baldur, eu posso fazer cosplay no dia do Game Award? Não.
Não, sabes porquê? Eu até tive a ideia até de fazermos um Just Geeking especial, só que depois eu vi a data e a hora e eu fiquei tipo, pois, mas eu trabalho. E não sei se o pessoal está até às tantas, pode querer estar até às tantas. Bem, trabalha no outro dia, então se calhar. Pois. Data é a quinta. É às tantas, não sei. Eu sei que aquilo começa. Aquilo acaba sempre às 2, 3 da manhã! E é sempre numa quinta-feira ou numa quarta. Pá, culpa-os a eles. Ups, não os culpa a nós. É sim, culpem eles, exatamente. Este é feriado. Este é Isto é feriado. feriado. Sim, Amanhã? este é feriado, sim. Por que é que é na sexta? Os amigos, eu não tenho feriados. Pelo amor de Deus. Oh, feriado, sei. Garilhoso. Sei lá o que é feriado. Tu achas que eu sei? Eu também não sei o que é feriado. Sexta é que é, não sei o que é. Não sei se é da É Assunção, dia uma cena. sete. Arranja feriado. Não, nós não temos É feriados. Nós oito. temos dias extra que depois podemos marcar É dia para oito. férias. Não, para nós é dia 8 à meia-noite e meia. Fantástico. Muito bom, muito Ou bom. seja, estamos na merdinha, como se costuma dizer. Médio. É, pronto. Sou. Eu não os tenho. Eu tenho tipo dias de férias que eu depois posso marcar. Eu por acaso tenho sorte e consegui o dia 1 e o dia 8. Pronto, feriado, por isso. Ah! Eu tenho feriados sempre porque não há turismo nem feriados. Pá, eu é assim, pronto. Dias de férias. É por isso que eu, quando saí o Baldur's Gate 3, eu tirei um mês de férias, quase. Eu estava a juntar os feriados todos e as férias. Quando chegou aquela altura, ah, o quê? O jogo vai sair neste dia? Tchau! Não, mas eu por Credo. acaso quero ver se arranjo uns dias. Porque lá está. Vai, não queria falar de eventos Olá! do ano, mas. Qual ano, mas. Eu estou à espera de. Ou vou aos Worlds. Estão neste lado que é em Londres. Ou vou ao Nos Alive. Mas não sei. Vamos ver como é que ficam. Ah, quer dizer comigo aos Worlds? É que nós estamos a planear aqui em Worlds, o que casa é que é com os Worlds? Worlds. O que é que é É a Worlds? final do League. Mas eu sei, mas é algum evento? Ou é tipo É tipo. como no. É. Como É uma cena bem foi? grande. Vai ser em Londres, ao ano. Vai ser na O2 Arena. Eu disse, já disse ao meu chuchu, olha, se formos, eu levo cosplays. Tenho dois. Por isso. Claro, obviamente, Tenho exatamente. dois. Por isso, se formos, é um requisito já. É assim, opinião polémica. Yet brave. Epá, é assim, considerando que os eventos, não é? Se calhar mais vale juntar um bocadinho e ir a outro sítio. O que há no Nos Alive? Epá, de momento que eu saiba, ainda não. Só sei que a Dua Lipa vai. E outras bandas quaisquer, mas ainda não anunciaram todos. Parece, não sei. Vamos ver. We shall see. Eu queria ir à Comic Con também. Ia ver se usa merda do fato que era feio-feio. Oh, nossa. Ah, também quero ver se consegui Porra. ir à Comic Con, sim. Era uma coisa que eu Nada. gostava muito de ir. Ainda não fui. Ah, tu nunca foste à Comic Con? Nunca. Epá, é assim, eu sei que a Comic Con de 2016 foi um dos melhores eventos. Mainly Abri. por causa da comida de borla também, mas. Sim. Ai, era tão. Tipo, eles estavam. Em 2016, 2017, eles davam aquela cena. Que era tipo um puré, mas tinha tipo um escroto. Ai, aquilo era tão bom, meu. Eu estava tipo. Eu tenho isso na minha mente até agora. Eu tenho isso na minha Hã? Puré com quê? Hã? mente. Imagina, aquilo era uma cena que eles davam da Banzai. E
E basicamente aquilo era tipo umas com uns potinhos assim deste tamanho, que era com puré, que ele só adicionava as águas, mas aquilo era puré, que tinha croutons e tinha legumes, só que os croutons, mesmo adicionando água, não ficavam moles. Ou seja, tinhas tipo, era o puré que era bué, tipo molzinho, e depois tinhas tipo aqueles croutons com ervas pelo meio, aquilo era maravilhoso. Eu tenho isso na minha cabeça até hoje, ainda não consigo mais encontrar isso na minha vida, mas que eu quero tu, muito. Que não sonhaste com isso? Tenho a certeza absoluta. E sabes também havia no Iber 2016-2018, não me lembro. Mas sim, eu tenho isso na minha cabeça cima, até hoje. Lá em cima tu tens tipo, ah, comida de borda, yeah. Eu lembro que foi a Comic Con e eu tipo, ah, onde é que ela está? Onde é que ela está? E eu apareci tipo ao pé dele sempre com uma coisa de ramen. Ai, não me fazem ramen que eu adoro isso. Ai. Isso é merda, faz mal, ok. Mas, não interessa, óbvio. É tão bom. Yeah. We love sodium. Yep. Yeah. Yeah, e. Ah, pronto, tu vais a ver aqui. E para anime, se calhar vou. Yeah, eu acho que não vou poder ir. Por causa do World. Não, o Iber é só. O World é, só, é logo a seguir ao Iber. Ou seja, tu consegues ir ou ao seja, Iber. Ou seja, o Iber é. Em maio. Sim, em maio. O World é a seguir, acho eu. Não, o World é em outubro, no final de outubro. Não, estou a falar do Iber de maio aqui em Lisboa. Ah, mas o World é só em outubro. Pronto, então... Sim, o World esse é logo Lisboa a seguir não ao vou Iber conseguir. Do Porto. Esse é de Lisboa não vou conseguir ir. De novembro. Infelizmente calha um aniversário. Ah, por isso, é. Não vou poder ir, infelizmente. É. Anisama, ainda estou indecisa se Anisama, vou ou não. Anisama, vai haver? Pá, já tu está a ver? Pois, ainda não soube nada. Não sei se vai haver. Iber Anime do Porto, vou. Sim, exato, caga. Totalmente vou. Agora a Comic Con, é ver quando é. A Comic Con é em março. Tipo, 7. Não, 10. Será que vai haver? Provavelmente vai haver um Aniaki. Sim, eu acredito que haja um Aniaki, sim. Sim. Aniaki também houve este ano, por isso presumo que também haja. Por favor, façam eventos. Por favor, façam eventos, que aqui está muito mal. Se tiveres planos combinados no meu WeCon, segue com os teus planos. Claro! Pelo amor de Deus. Uhum. Eu não fui este ano ao Iber Anime. Eu fui ver o filme do Mario. Mas não fui. I regret nothing. Fui 11 anos no outro dia. Eu não fui ao Iber de Lisboa também. É do Porto. Ai, eu te porto 10 meses de minha casa, mas é o que fica aqui? Hã? Fica a quanto? Eu ouvi bem. 10, 11 minutos de minha casa, mais ou menos. O Iber do Porto. Yeah. Ai, sim. Tem trânsito, gostei. Ai, ah, com sim. Trânsito são tipo 16. Acho. 15. Olha, podia voltar aquele evento que houve. Vocês não devem... Tu não estavas indo na comunidade, Bia, mas a Yumi é do Porto. Mas houve um evento por 2 anos. No Barreiro. Não, e tu tens espaços fixos no Barreiro, já. Yeah. Não me lembro como é que a coisa se chamava. Mas tens aqui uma escola de coisas sobre cenas. E realmente o espaço era muito fixe. O espaço muito fixe. Epa, e é diferente da Phil. E depois, no outro ano, tiveste... aqui tu tens uma fundação. Só para artistas. Que é mesmo ao pé dos barcos. E então não era tão caro às pessoas. Era só apanhar barco e... e também o espaço era fixe. Não é, ai meu Deus, grande evento e não sei o quê. Mas não. Mãe, calma aí, é uma escola. Yeah, acho que eu lembro-me que era tipo 5 euros para ir à entrada. Tipo. Era fixe. Foi fixe. Eu sei que o evento que houve exato, em Gondomar este ano vai haver outra vez para o ano. Em dezembro. 7, 8 e 9. Dezembro. Okay. Origin Con. Yeah. Pois, yeah. Não é esse que eu estava a falar, era como é que ele se chama? Porra,
Em Gondomar é só a Origin Con que houve. Não é em Gondomar então, desculpa. Estás a falar da... da EPC? Hum? Estás a falar da EPC? Não. Eu não vou estar a mudar aqui o, a minha cama, porque senão aqui a Lady me mata. Mas não, foi não, um não. evento podes mexer, dois dias. Foi um evento de 2 dias. Espera aí. Deixa eu ver se eu me consigo logar aqui. Pois. Ih, pá, não peraí. Sei. Deixa eu ver se eu encontro. Tens também, se calhar, o photoshoot? Isso é um dia, é só uma tarde. Mas isso é fixe, isso é sempre nice. Eu espero que haja photoshoot. Eu se calhar vou levar. Olha, vou levar a Gwen. Eu tenho a tesoura dela. E devia de acabar a tesoura. E se calhar para a Gwen. Olha, e... olha. Eu vou estar de Vex, por isso devo ser Shadow Isles. Oh. Shadow Isles. No photoshoot cá em Lisboa ou no teu sítio? Pá, eu posso tentar em Lisboa. Ah, posso tentar vir cá. Ok, aqui é um business. Business. Um business. Ora bem, eu só sei que eu tinha que ir embora, mas olha, a melhor que espero. Estou a divertir demasiado. Epá, já estamos quase. Se houver a festa do Japão, também vou querer ir. Yeah. Este ano, pelo menos. Não. Fez-me lembrar a dos anos antigos, por isso. Sim. Eu acho foi que muito pior, bom, o pior foi tipo o calor. Mas isso não foi. Não é uma coisa que eles controlaram. Pois, podes exato. Controlar, a sorte é que havia árvores e havia sombras. Já. Yeah. Por isso. Exatamente. Ora, não. Mas não, a festa do Japão, mas é sem bang. Calor. Hã? É o Bang, Bia. Não, não é. Não, bem, eu já encontro, peraí. Peraí. I'm very lost. Eu estou a tentar me lembrar do nome, mas eu não me lembro. Estou a lembrar-me do evento aqui no norte. Bem, com licença, vou ter que sair. Obrigada, Point, por ter vindo. Tchauzinho, Point. Tchau, boa Point. Noite. Boa noite. Boa noite, fogo. Pelo amor de Deus, o que é que disse boa noite? O Point. Lol. Aqui está escuro, olha, não sei nada. Aqui está escuro. Está claro. Are you crazy? Então, são 4:30, ainda vou montar a árvore. A gata destruiu no dia a seguir. Oh, no ano passado foi duas vezes a árvore foi para o chão. Isso é muito engraçado. Eu estava a trabalhar nesse tipo, pum, eu. Ah, Tomar um Games Festival. Tomar Games Festival. Já, mas é no Porto. Tomar no Porto, é em Tomar. Não, em Tomar. No Porto, Lady! Caralho! Não, eu perguntei se o Tomar era no Porto. Não é. Não, não é. Não. Não, não, não. Olha, é bonito. Eu nunca não sabia. Por acaso. Dá para ir e voltar no próprio dia. Exato. Este ano foi o fim de semana. O próximo ano eles vão fazer em fevereiro, por isso. Bichalchi. Em fevereiro? Yes. Em fevereiro. Eles já anunciaram. Espera, como é que é o... Espera aí. Link, I'll link send para you aí. The link. Link, posso linkar a Cat aqui? Já linkei. É tu... Linkei. Me enviaste. Pus no chat aqui do Meeting Room. Ah, ok. Porque lá está, não vou mexer na câmara porque senão alguém me mata. Ah, sim. Oh, pai, eu adoro, caralho. Isto aqui é a minha vingança. What? Isto é a minha vingança. Lol. Ah, oh.
E dá para ir e vir num próprio dia, não é? Então, ótimo. Pelo menos este ano eu fui convidada. Oh, meu Deus, Point, o que é isto? Agora para o ano vamos ver se sou convidada outra vez. Ai, tu és convidada. E essa Shen é que está aí no vídeo? Sou eu. Ah! It is me! Mas lá está, aquilo foi um evento pequenino, aquilo é dentro de uma escola. Aquilo foi mais de jogos, tipo Tekken e nada de Fifas. Não. She's traumatized. Por Deus. She's traumatized. Mas pronto. Aquilo não tinha muito cosplay, mas ou foi poucos. Também foram da zona. Mas yeah, aquilo foi mais de jogos do que outra coisa. Mas cosplay, aquilo também teve coisas de cosplay. Não houve coisas, mas houve pessoas. Mas não sei. Vamos ver como é este ano. Fui aqui ao Google escrever como ir de Tomar para Lisboa. E é que o Google respondeu, a forma mais rápida de ir de Lisboa para Tomar é de táxi, que custa 75 a 90 euros. Vá, sabes, não dá para ter aqui uma resposta para o Google dizer, vai, pouco, bom. Podes simplesmente tomar o tracinho IFE em Lisboa e tal. E rezemos para isso, que haja mais alguma con. Vai haver a Origin Con para o próximo ano. Não, cai o Lisboa. Nós não podemos estar assim. Ir lá para si. Ah, podem, nós somos melhores aqui, vocês têm que ficar. Bem. Eu sei, eu tenho a chegar hoje. Desculpem. A lady na cabeça dela está a fazer um plot para me despedir. Nossa, não. Se tiver aqui com forcas, eu vou dizer que a culpa é da Yumi. Não é minha. Está aqui, ó. Epá, eu tenho uma tesoura aqui atrás de mim, pode ser? Tenho a tesoura no meu xizão. Epá, eu tenho um gato com unhas afiadas. Epá! Tenho três gatos! Jesus Cristo. És dona de um gangue de gatos. Que é? São todos... Bom, então, eu acho que tínhamos aqui um mini tópico. Também, do Game Awards. Não éramos para ter. Vamos aqui, tipo... Ah, eu posso, tipo, dar um bocadinho de opinião sobre o Game Awards? Sim, Baldur's Gate vai ganhar e acabou. Claro. Epá, não. Vamos ver uma coisa. Houve um grande drama, porque acho que... tens o Resident Evil 4, o remake. Uhum. Eu percebo, porque este ano nós fomos muito abençoados com jogos, ao contrário de abençoados com eventos. E então, tem que escolher um bocadinho, se calhar mais, né? Eu tirava o Resident Evil 4 e o Tears of the Kingdom e metia o Final Fantasy VI e o Hogwarts Legacy. Mas... O que é que ela está a se rir mesmo? Ah, não somos nós que decidimos, Lady. Yeah. Oi, Yumi, fala aí, fala. Não, não tenho nada a dizer, literalmente, não tenho nada a dizer. Juro que não tenho nada a dizer. Pronto. Ah, mas houve. Eu presenciei no Twitter quando eu disse: é pá, para mim o Tears of the Kingdom é tipo um DLC de 60 euros. Ah, não, como te atreves, tem mecânicas novas. Ok, muito obrigada, mas o DLC tem mecânicas novas. Já estou a ver a expansão do Cyberpunk. Tem coisas novas. True. O Tears of the Kingdom tem recursos num jogo que saiu há 6 anos. Eu amo Zelda. Eu tenho gosto de Zelda. Mas aquela coisa é uma expansão DLC. Desculpa. É isto que eu tenho. Concordo contigo. Sim. Deveria estar aqui outro jogo se isto de facto é um DLC. Mas... Pá. É isto que eu tenho.
Mas reparar-se, todas as categorias têm sempre três jogos lá no meio. Alan Wake, Baldur's Gate e o Spider-Man. Sempre os mesmos. Sim, e o que é um bocado também em case, porque é tipo, porra, não há outros jogos? Não sei, outros jogos? Ah, já, e houve uma cena que também, na cena dos indies, tens um jogo, eu estava à procura do coisa, tens um jogo que não é feito por uma empresa indie. Ou... Oh. Ou, oh, yeah. Deixa ver, onde é que ele está? Best indie game. Bueno, não é este. É o Dave qualquer coisa. Dave the Driver. Eu tenho aqui Cocoon, Dredge, Pizza Tower, Vemba e Viewfinder. Não. Não é este. Onde é que está? Será que tiraram? Tum, tum, tum. Best Independent Game. Ok, Best Independent Game. Ah, ok. Não é independent, porque, então, é indie. Então, mas independent é uma coisa de indie. Então. Ah, então é. Pois é. Mas o Diver. Supostamente não é por uma empresa indie. A empresa em si é ligada a uma empresa. XPTO coreana, se não me engano. A sério? Yeah. Pelo que lá está, os zunzuns que houveram. Os zunzuns. Os zunzuns. Os zunzuns. Yeah. Epá, é assim, é uma coisa, eu não percebo. Lá está! E outra coisa, eu não percebo. Lá vem o trigger. Eu não percebo. Epá, eu gosto. Lá está, eu gosto de Zelda. Parece que eu estou a ser bué da hate. Mas eu não percebo como é que. Acho que é. Não é o audio design, é o outro. Ai, caralho. O score and music. É também estar ali. I mean, há músicas que são diferentes, mas há muita coisa. E do outro, né? Uhum. Mas anyways, Baldur's Gate vai ganhar nessa coisa, pelo amor de Deus. Enfim. Epá, é assim, tu tens. Aquele jogo, tu tens uma parte que vais a um boss e o boss começa a cantar e a música dele é tipo uma referência a vilões da Disney. Tu estás tipo boca aberta. Espera aí, eu tenho que me concentrar no boss. Não, mas eu estou-me a rir bué porque isto é tipo, o gajo está a ser um vilão da Disney. Pá. Sim. Por isso, já, tipo. Mas o Final. E coitadinho do Final Fantasy XVI. Opa! Não tenho muita pena assim. Tive mais pena, sinceramente. Não achaste fixe o Final Fantasy? Olha, eu ia matar. Fico com um olhar neste momento. Achei fixe. É fixe. Fixe. É um bom jogo. Come on, é um bom jogo. Não, Final Fantasy como saga de jogos, sim. 16. Deixou-me a desejar, pelo menos a mim deixou. Epa, eu não joguei. Eu não joguei, eu vi gameplays, mas deixou, pelo que eu vi, pelo menos a mim. Uma coisa é certa que as pessoas estavam a queixar é que as sidequests não eram tipo. Eram só tipo. Pronto. Eram whatever, literalmente. Foda-se. Eram literalmente whatever. Estava tipo, estavas tipo lá e estavas tipo. Nothing happened. Basicamente parece um jogo de PlayStation 2 com gráficos bonitos. Mas é literalmente, imagina, sinceramente, é isso que eu senti. Não, PlayStation 2 são isto bons. Aqui é um repeat de outros Final Fantasies com gráficos melhores. Ah pá, mas eu sei que a polémica que houve do Final Fantasy XVI foi gente que já joga os Final Fantasies antigos
Queixaram-se muito, tipo, de sangue, de muita... sangue, de violência, sexo. Uhum. Tipo, coisas que não há no, nos jogos anteriores. Yeah. Acho que houve muita polémica aí. Sim, está um bocado demais. Eu senti um bocado... kinda Dark Souls vai acontecerem. Não, só nessa situação, tá a perceber? Porque é tipo, estás a jogar o jogo e imagina, a gameplay em si é muito parecida entre os dois jogos. E a cena é que tu estás a jogar o jogo e estou tipo, meu, what the fuck? Eu não joguei, lá está, eu não joguei, mas eu estava a ver os outros jogar e ele fez exatamente este comentário. Ele género, am I playing Final Fantasy or am I playing Dark Souls? Mas isso tem a ver com a indústria em si. É tipo, ah não, deixa-me imitar o jogo da moda. E perdes um bocado a identidade, porque Final Fantasy é, pá, é um RPG, caralho. É um RPG. RPG. Não é um Elden Ring. Não tem que ser um Elden Ring. Tem que ser um Final Fantasy. Sim. É verdade. É verdade. É verdade. Isso parece que é tipo o drama que houve com o Dragon Age, que pronto, coitadinho, está falecido. Está morto. Que eles do nada, tipo, começa a sair leaks. Tipo, o Dragon Age RPG de escolhas, tipo tal e qual Baldur's Gate. Baldur's Gate foi criado pelos mesmos que criaram o primeiro Dragon Age. Os Baldur's Gate 1 e 2, atenção. E é um RPG. Pois, e agora houve leaks do próximo que eles, o boneco era controlado como se fosse Dark Souls, Elden Ring, pronto. E depois nunca mais. E com razão. Eu até tenho medo. Será que vai haver alguma coisa no Game Awards sobre Dragon Age? Desde para aí que é? Desde 2020 a comunidade está tipo à espera de um trailer. Do próximo Dragon Age no Game Awards e só vamos é tipo isto. No ano passado levámos com uma cutscene do cabrão do elfo careca, outra vez. Este tipo, outra vez o cabrão do elfo, meu Deus. Eles têm kinks. Sim, nota-se que quem está tem um pancada pelo cabrão do elfo. Nota-se, ok, compra uma almofada, tipo uma daquelas, com o elfo, chega do elfo, porra. Pronto, ok. Acho que sim. Tá, acho que sim. Mais coisas, não sei. Vai, mais coisas. Eu, acho que eu não falo sobre esportes, porque eu não percebo um caralho de esportes. Vai, esportes. Olha, por acaso estava agora a ver e estava tipo, a ponderar ir embora só para ver. Estava a ver agora, por acaso, o Game Changers do Valorant. Vai. Pronto, faço que... tenho vários campeonatos durante o ano. Valorant está a acontecer agora. Está a acontecer. Eu não percebo um caralho de Valorant. Eu joguei um bocadinho e fiquei tipo, o que é isto? Vamos-te destraumatizar, já disse, Lee. Vamos ter que te destraumatizar. Okay. Já falamos sobre isto na outra live. Na dúvida, eu faço Alt F4. E depois queres que a conta banida? Hã? E depois queres que a conta, tipo, banida durante... Como outro dia, um colega meu ficou com a conta banida durante 172 horas. Eu já fiquei com a conta banida em Overwatch. Opa, acho que sim. Easy, easy, é por algum tempo, não. É que não quer saber. Sei lá, vi. Mas aqui a bocado tenho que me ir embora, que eu já. Eu tenho que contar uma árvore de Natal e já é 1h47, portanto está ótimo. Ficamos bem. Então ficaste até ao fim. E fica até ao fim. Eu mandei uma mensagem para a mulher a dizer: olha, vou chegar um bocadinho atrasada. Olha, eu estás a ver. Oh. Acompanhei a bola. Estavas a divertir a falar mal de eventos, basicamente. Exatamente. Não, estavas a falar bem de eventos. Engraçado.
falar mal dos outros é engraçado. Não é? Quando estás a falar mal dos outros é engraçado. Quer dizer, falar mal dos outros, quote unquote, por favor não me cancelem. Falar mal dos outros do género, da desgraça que aconteceu, por exemplo, nestes eventos grandes. Eu não falo mal de outras pessoas. E eu sou totalmente contra isso. Atenção. Eu falo mal de corporations. É engraçado. Eu falo muito mal de outros jogos. Mal, por exemplo, eu falei mal de Final Fantasy XVI. Também. Pronto, é isso. Não me cancelem agora. Também falo mal de Final. Eu também falei mal de Zelda. Vamos ser canceladas no Twitter. Tá bem. Yes. Quem é para o Twitter? E vamos cancelar o Just Kicking no Twitter por nossa causa agora. Opa! Eu o Twitter é só tipo, peraí, estás a dizer merda. Ora, deixa me tirar o teu perfil. Opções. Sozinho. E aí está. O meu feed fica lindo. Muito obrigada. Pronto. Acho que melhor coisa. Ficou bem. Ficou belíssimamente. Sim, sim. Sempre bom, podemos estar aqui a falar. Deixa-me entrar para o próximo ano, mesmo com coisa, por favor, não me canceles o Games Week, por favor. Não, podem cancelar, vens ao meu XL. Vou acontecer no mesmo dia. Hã? Sabes que se vai acontecer no mesmo dia? Provável outra vez. Aconteceu no mesmo dia, estás, por isso é capaz de acontecer no mesmo dia. Assim, por eu isso... acho que foi coincidência, mas foi no segundo ano. A mesma coisa, ó. Oh, lá será um bocadinho esturro. Não sei nada. É verdade, não sei nada. Eu não tenho ligações com o meu X. Ela já disse que não tenho nada, já foi pago. Ai, graças a Deus que o point já se retirou. Eu já te levava escrito comigo. Não, já tinha levado rosto. Três. Ai, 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 já ai. Isso. Bom, enfim, ficamos olhem. Por aqui então. Até para uma próxima para o ano. Não sei quando é que vamos voltar, porque ainda tens ainda há para a semana o Between Two Geeks. E pronto. Depois quando voltarmos, vai ser para o ano, janeiro e tal e coisa. Só um bocadinho com os quilinhos a mais, porque. Né? Festas. Pelo amor de Deus. Pois. Pelo amor de Deus. E pronto. Tchau. Tchau. Olha, vou ver já se posso ficou. Fazer raid a alguém, mas não está aqui ninguém para fazer raid. Tchau. Espera, onde é que está os créditos finais, Pimba? Desculpa. Que caos!